Boas gamers, aqui é o Marco em mais um vídeo do MF Gaming. Hoje, mais um gameplay. Hoje o jogo que vos trago é o Battle Rite, na sua versão free to play, que saiu no dia 8 de novembro de 2017. Vamos ver então o que é que o jogo se trata. Eu já andei aqui a jogar aqui os tutoriais, vou-vos mostrar aqui uma batalha. Isto é uma arena basicamente. Tens vários inimigos, neste caso só vai ser um, que é o Turok, que é um boss aqui do tutorial, digamos assim. Mas para vocês terem uma ideia mais ou menos como é que o jogo será, também não vos custa nada, eu vou-vos deixar o link na descrição do jogo. É grátis, vão lá, saquem e divirtam-se, isto dá para jogar até online. Tem certamente aqui algumas horas de divertimento. Eu já estive, como vos disse, a jogar e curti o que vi. E acredito que isto com um servidor cheio de gente e com os vossos amigos todos, deve ser bastante divertido. Antes de mais, também aproveito, como devem já ter reparado, eu tenho feito alguns lives. Aqui nos links da descrição está o meu canal do Discord, que vocês podem entrar à vontade sempre que eu estiver a jogar. Se for um jogo, por exemplo, multiplayer, podem vir jogar comigo, ou então podem mesmo falar e interagir nas lives, que é melhor do que estar a escrever no chat. Portanto, se vocês tiverem o Discord instalado, entrem então no meu canal e registrem-se lá, adicionem-me aos vossos amigos e vamos criar aqui uma comunidade ainda maior. Então bora lá para Battle Rite. Play again. Vamos então jogar aqui contra um boss. Boss, quer dizer, este marmanjo. Filho da pain. E este sou eu. Two, one, let's go. Isto tem vários tiros, já vos vou mostrar alguns. Tem tipo este sniper. Estes são os tiros normais. Isto é quando ele salta. Se eu saltar no espaço. Opa! Pois não. Não, não, não. Opa! Agora já tenho aqui o coisa especial que é. Já foste. Feel the pain, diz ele, mas que ele é que disse. Olha aí, hein? Ajeitosa que eu sou, diga lá. Só não sou. Vamos lá, round 2. Se é o melhor de 3, não sei se estou a ganhar agora. Já foi, se ele me ganhar a mim ainda temos mais um round. Começa sempre assim com um sniper. Opa! Isto, ele quando faz isto, se eu lhe disparar, os meus tiros voltam. Opa! Pois não. Aqui ficou transparente. Ah, está ele. Shield. Apa. Opa. Time's up. Acho que vais morrer. Já foste. Aí está. Victory! Pessoal, aí está. Vídeo rápido. Battle Rite aqui para vocês. Pessoal, se curtirem o jogo, já sabem, na descrição, deixem lá o link. Deixem o like neste vídeo. Apoiem o canal, a sério. Divulguem o canal pelos vossos amigos todos. E acima de tudo, subscrevam o canal e ativem as notificações
para não perder pitada. Até breve.